fazendo o que aí parado, maluco? Acharam mais uma carcaça. É o que, rapaz? Como é? Repete. Acharam mais uma carcaça. Passando mais uma marcha. Acharam mais uma carcaça. Passando mais uma marcha. Para com essa porra aí, vocês dois, cara. Sai do meu caminho. Qual é o seu nomezinho, hein, bonitão, que chegou atrasado? Tuê ou só Tuê? Tuê. Tá bom, lindão. Deixa só eu anotar que você chegou atrasado, menos um ponto de desgraça. Matuê, porque tu não pega e vai se fuder. Ô, louco, hein, Price, eu não deixava, já logo mandava cobrar, nem tá suave, parça. Meu nome é só Tuê, só, não tem Matuê, negócio de Matuê no bagulho, não. É só Tuê, se ligou? Foi mal, então. Ai. Como é possível que ninguém saiba um bagulho fácil desse, gente? Pelo amor, né? Quanto é 5 vezes 17? 8, 5. Isso, Matuê, você tá atrasado, moleque, mas a resposta tá certa, rapaz. Vai, passa logo antes que eu me irrite com sua cara, desgraça. Bonito, tá cheirosão, hein? Fala aí, que perfume é esse aí? Meu perfume é repelente de otário. Só perfume dos mais caros, só o das melhores marcas. É isso aí. Próximo na chamada, vamos lá? Matuê. Milionário, extraordinário, te ganhei, otário. Mancurra. O engraçado é que ninguém te perguntou porra nenhuma, né? Próximo. Valendo ponto ainda, viu? Quem descobriu o Brasil? Professora, me desculpe, mas eu vou falar. Quem descobriu o Brasil não foi Cabral. E quem foi? O demônio. Exatamente, porra. O demônio. O demônio descobriu o Brasil, porra. E aproveitando, você já respondeu, né? Me fale aí. Na onde foi que ele desembarcou primeiro? Na Comolândia. É isso aí. O demônio descobriu o Brasil na Cogulândia. É isso. Agora que o Matuê assassinou a história, vamos aqui pra física, vamos? Piveto Aldo tem uma empresa. Empresa essa que fatura 33 mil reais e lucra 12,8 mil por mês. Quantos dinheiros Piveto Aldo tá fazendo por ano? Tem mais de 1 milhão por ano! Ah, não. Eu não tinha te expulsado da minha sala, desgraça. Vá, se pique, vá, vá, saia, vá. Vá. E você? Piveto Aldo tá fazendo quantos dinheiros por ano? Vai ser 1000 se fosse. Meu Deus do céu. Teacher! Professora! Vagabunda! Rombada! Calma aí, gente! Tenho que resolver um BO ali, viu? Calma aí! Ó, Carol Bandida! Toma conta da sala aí! Bolo Beck fuma um! Bolo Beck fuma um! Passo big. Põe no ar! Caralho! No copo de Guaravita eu fico suave! Essa porra é ruim, não é Guaravita. Filha da puta! Jorge me presta 12 e vou matar esse maconheiro. Não demorou. Atira nesse mano até dar tempo em mente. Passei voado bem do lado dos pipocos. Oi, pelo que eu tô vendo, tá quase todo mundo presente aqui, né? Só tá faltando mesmo a Isa. Cadê a Isa? Isa? Eu tô na brisa. Isa, sempre que fuder a sua brisa. Eu tô na brisa. Eu já tô na brisa. Epa, pô, parando aí. Casalzinho da minha aula, meu. É comum que seus alunos fiquem levantando toda hora aqui na sua sala? Né, diretora? Ó, tá tudo tranquilo, eu tenho tudo sob controle, viu? ó, bonito. Quem mandou você levantar? Quem mandou é a Trita. Ô, garoto, que é isso na sua cara? É um adesivo. Fogo. Eu já decidi nem perguntar mais, sabe? Pra não me estressar. Arranca isso da cara, menino, e volta pro seu lugar, por favor. Ó, mas tá de boa, viu, diretora? Não liga muito não, que esse Tuê é meio doidinho mesmo, sabe? Tuê é isso, Tuê é aquilo, vocês só querem mesmo é beijar minha bunda.
Que deselegante, hein? É melhor você pedir desculpa. Pedir desculpa a ele? Não, não vai rolar não. Esse daí tá pouco se fudendo pra gente. Tô pouco me fudendo mesmo. Então a prova oral hoje vai ser em duplas de dois. Pode vir aqui, Teto Matuê, agora, só vez. Vai, pode ir. Baixa essa mão que eu não sou teu amigo. Por que você escolheu esses dois? São duplas aleatórias, diretora. Uhum. Bom, vamos lá então, a primeira pergunta vai pro Macoê. Matuê, desculpa, me confundi. Hoje a prova oral é de inglês, tá bom? Então... Quer aprender inglês? Não, meu querido, não sei se você sabe, mas a professora sou eu, porra. Bom, vamos lá. Me fale uma frase em inglês. Droga sobre a mesa. É esse tipo de coisa que você tá ensinando seus alunos a falar? Não, diretora, ó, é besteira, menina. Ó, o Teto ali sabe falar inglês melhor que o Matuê, né, não, Teto? 1, 2, 3, porra, eu sei falar inglês. Então fale. Hitting the chopper, the bomb is stuck. Eu não rimo nada em inglês, é só pose. Não, diretora, é brincadeira dele. Ele rima em inglês sim, você sabe os números, né, desgraça? Então fala aí pra diretora aqui, vem. 1, 2, 3, 4, quero comer lá de 4. Glória gostosa do cabelo longo, que anda de longo e que ouve um quilo. Qual é? É um skate, pô. Ah. Morena jambo do cabelo longo, vem morar num castelo e casa comigo. Ele acabou de falar que eu sou loira, você é daltônico, porra. Ah. Seus alunos são indisciplinados, idiotas, incompetentes, tudo que tem i, tudo que termina com tentes, e eu não vou admitir. Com licença. Calma aí, tá indo pra onde? Pra casa do caralho. Tomar minhas providências. Que é cancelar essa porcaria dessa aula. não, você não vai não. Me dê um bom motivo pra não cancelar essa aula. Se você cancelar a aula, o Matuê vai te dar logo um novo umbigo. Isso mesmo. Ele vai fazer isso aí, ó. Gente, como é que é? Logo te dou um novo umbigo. Difícil. Ah, sendo assim, eu vou pensar. Tá então bom? Pense mesmo. Então, preto. É? Ih, rapaz. O quadro não é de piloto, não, gente. O quadro é de. Não sei pra que essa emoção toda. E que dia vai sair no seu cabelo, menina? Não. Então vamos lá, gente. Pergunta fácil dessa. Onde fica Roma? Não. Outro zero. Passo bico. Coloca o capacete que lá vem pedrada. Vai! Debaixo do meu chapéu não vai mais sair. Vai levar um tiro na perna. Parou. Ninguém vai dar tiro em ninguém aqui não. Dá esse negócio aqui, vai. Ai, ai, viu? Ai, ai, tô de olho, hein? Eu, hein? E falando em burrice, vamos pra prova oral. Que é pela poder mamar em paz. Você não é meu amigo. Baixa essa mão que eu não sou teu amigo. Me traíram, doeu no coração. Matuê? E aí, menino, tá tranquilo? Eu sempre tô tranquilo. Mas e aí, não vai pra aula não? Larga esse dinheiro e vai estudar, menino. Desculpa aí por ser viciado em dinheiro. Tô saindo fora, diz que olha o bolo. Vai pra escola, viu?